Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Demi Motos. Pessoal, tô com essa Titanzinha 95, ela tá com um barulho horrível no motor. E eu já diagnostiquei já qual é o problema. E tô aqui para dar essa dica para vocês não abrir o motor à toa antes de verificar esse detalhe que eu vou mostrar para vocês. Porque tudo indicava que o problema aqui nessa moto aqui era no motor. Eu já ia até começar a abrir, pessoal, é tanto que, olha aqui, ó. Ela tá até sem um parafuso da tampa de válvula. Mas eu fui pensar direito, eu não quer saber? Eu acho que esse barulho não é no motor não. E o barulho vem do motor, mas não é da parte interna do motor, é mais para a parte externa. Vou mostrar aqui para vocês o barulho dela. Pra vocês ouvirem o barulho, para caso você esteja com a moto com esse problema, vocês conhecerem o barulho. Ouça só aqui. Se ligar. Ó. Ouviram esse tuc, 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 tuc? Barulho muito estranho, pessoal. Desculpa aí a imitação aí. Não consegui imitar o motor do jeito que é pra ser, né? Mas vocês entenderam. Vocês sacaram qual é a sacada do negócio aí, né? Aparentemente, pessoal, o barulho é na parte interna do motor. Eu mesmo ia começar a desmontar esse motor, galera. Não vou negar pra vocês. Mas eu fui e analisei direito. Eu quero saber. Deixa eu abrir essa tampa lateral aqui do motor pra me ver esse magneto aqui. Pra me ver se... Eu ia verificar, pessoal, se não tava com folga na engrenagem aqui. Na engrenagem do comando. Porque se tivesse com folga... eu já ia dizer pro cliente o que era. E acabou que quando eu abri, eu descobri outra coisa totalmente diferente. Vou aqui desmontar para vocês para parar de enrolar e mostrar para vocês qual é o problema. Aqui, ó, os parafusinhos 10, né? Tem os parafusos 10 aqui. Eu vou aqui direto, pessoal, para... Opa! Chave 8. Vou aqui direto para vocês ver com exatidão aqui, sem corte, pessoal. Até para o vídeo ficar maior um pouquinho, né? Porque senão fica muito pequeno o vídeo, aí fica muito puxado o vídeo. Aqui só tá com 2 parafusos, pessoal, é rapidinho. Não vai ter muita enrolação. E essa moto aqui, pessoal, já foi mexida no motor. Foi até um dos motivos que fez eu olhar a primeira lateral, porque eu vi, rapaz, esse motorzinho aqui é novo. Não é velho não, foi feito há pouco tempo. Pode ver aqui, ó. O cilindro aqui, ele não é velho. Foi feito com aquele cilindro que é novo, né? Não foi retificado, mas, porém, aparenta ser um cilindro de má qualidade. Não parece ser de boa qualidade não. É só pela cor, pessoal. Se for brilhoso demais, o bicho não é bom não. Aqui, ó. Tirei a tampa. Já temos acesso a essa parte aqui. Aí foi quando eu verifiquei, pessoal. Eu já ia começar a afrouxar aqui, tirar a porca para me ver o magneto. Olha só a surpresa que eu tive, ó. Era aí. Se eu conseguir, ó. Vocês estão vendo aqui mexendo. Barulho, né? Vou botar ela aqui embaixo para vocês verem. Ó. Estão vendo aqui, ó. Olha só aqui o que essa criança tá fazendo. E detalhe, essa moto tava ruim de ligar também, pessoal. Ela não tava boa de ligar, não. O que aconteceu? A pessoa teve a brilhante ideia de apertar, acho que ter botado contra rosca. Aí a porca não conseguiu chegar até o final. Aí deixou o magneto solto. E pelo que parece aqui, o magneto estourou a chavetazinha que serve para travar. Aqui eu vou tirar essa porca para mostrar para vocês, pessoal, para vocês verem o que aconteceu. Aqui, pessoal, eu tô com uma fazedora de carinho, ó. Aqui é mais bruta, para não precisar ficar usando uma trava, né? Para travar aqui o magneto. Retirei. Que não vai precisar nem tirar o sacador de magneto, porque tá solto, né, pessoal? Aparentemente tá solto. Deixa eu ver aqui. Ou vai precisar, galera? Será possível? Deixa eu ver aqui. Acho que vai precisar. E tá solto e não sai. Vai entender, né, pessoal? Opa, tá saindo. Tomara que não tenha estragado. É o estator, porque isso aqui tá solto, galera. Isso aqui tem um grande risco de ter estragado o estator, porque ele jogou para um lado e para o outro, aí acaba estragando ele. Deixa eu ver aqui, pessoal, tem arruela para todo canto aqui. Aparenta tá fácil de sair, pessoal, mas não tá mais fácil não, viu? Pronto. Eita. Quase que eu falava palavrão. Olha só a situação, galera. Estourou. Aqui o problema de você deixar o magneto frouxo. A chaveta acabou estourando. E chaveta não tem mais aqui, ó. Só o resgaço aqui. A chaveta virou papilina. Pra vocês terem ideia, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tá só papilinazinha bem aqui, ó. É lá no finalzinho. Estourou a chaveta. Aqui, galera, esse motorzinho aqui vai ter que ir pra retífica pra ajeitar isso aqui. Infelizmente, o cliente acho que não vai gostar dessa notícia, não. Tenho quase certeza. Não sei se eu tento fazer uma chaveta eu mesmo aqui.
Será que eu consigo? Acho que se eu der uma soldada bem aqui, ó, se preencher até aqui, depois só com a lixadeira para fazer o corte, acho que eu consigo fazer esse cliente economizar esse dinheiro. Se aqui for para retífico, isso aqui não vai sair por menos de R$150 para fazer o serviço daqui não. Ainda vai ter minha mão de obra de montar o motor todinho. E se eu fizer desse jeito, eu acho que eu consigo, galera. O motivo, pessoal, do barulho todinho era esse, viu, galera? Que era só pra vocês ficar sabendo, pessoal. Pra se vocês vão ver uma moto com um barulho desse aí, tipo uma peça solta no motor, tem grande chance de ser o volante, que no caso é essa pecinha aqui, solta. Aquele barulho era só ele vibrando, que ele ficava jogando, como vocês viram. E era o motivo também de estar ruim de ligar. Se for uma moto ruim de ligar também, for uma 99 dessa daqui, tem grande chance de problema ser esse, viu, pessoal? Galerinha, aqui só era pra vocês ficar com conteúdozinho, pra vocês não ficar sem conteúdo. Que a motinha aqui, como vocês viram, ouviram o barulho. Se sua motinha com esse barulho for parecido, pode dar uma verificadinha que tem grande chance de ser esse problema. Pessoal, e não se esqueça de se inscrever no canal, dar aquela moral deixando seu like e fortalece muito o canal. Valeu, pessoal, até o próximo vídeo. Valeu!